Pai do Céu vamos ofertar. Ao Pai do Céu vamos ofertar. A Romaria vamos entregar. A Romaria vamos entregar. Vamos entregar com muita alegria. Vamos entregar com muita alegria. E a proteção da Virgem Maria. E a proteção da Virgem Maria. Ao Pai do Céu vamos ofertar. Ao Pai do Céu vamos ofertar. A nossa família vamos entregar. A nossa família vamos entregar. Vamos entregar com muita alegria. Vamos entregar com muita alegria. E a proteção da Virgem Maria. E a proteção da Virgem Maria. Pai do Céu vamos ofertar. Pai do Céu vamos ofertar. A Romaria vamos entregar. A Romaria vamos entregar. Vamos entregar com muita alegria. Vamos entregar com muita alegria. E a proteção da Virgem Maria. E a proteção da Virgem Maria. Ao Pai do Céu vamos ofertar. Ao Pai do Céu vamos nossa família vamos entregar. Nossa família vamos entregar. Vamos entregar com muita alegria. Vamos entregar com muita alegria. E a proteção da Virgem Maria. E a proteção da Virgem Maria.